aconteceu uma falha na Matrix com a Sarah do Big Brother. Recentemente, a Sarah postou uma dancinha no TikTok junto com a GK e o Álvaro. Aparentemente, parece ser um vídeo normal. Mas prestem atenção no pé da Sarah. Se a gente dá um zoom, podemos perceber que o pé da Sarah só tem 3 dedos. E a impressão que dá é que os outros 2 dedos entraram no chão. E o mais bizarro é que até o final do vídeo continua desse jeito.